Quem não quer ter mil reais pingando na sua conta sem você fazer nada? O nome disso é renda passiva. É aquele dinheiro que você não precisa trabalhar diretamente por ele, sem você fazer nada, sem mover um dedo, vai lá e cai o dinheiro na sua conta. Esse é um dos principais passos para você alcançar a liberdade financeira. Então, nesse vídeo eu vou te mostrar como que você consegue mil reais de renda passiva com investimentos. Fica tranquilo que nesse vídeo eu não vou ficar falando de forma técnica de investimentos, vai ser de forma bem simples e prática e vou arredondar as contas para ficar mais fácil de você entender. E também não vou ficar inventando aqui moda ou vários outros investimentos complexos. Então, os exemplos desse vídeo eu vou utilizar dois investimentos que são os mais conhecidos para renda passiva. Existem outras formas, mas eu não vou ficar inventando moda aqui. Vai ser o básico e que você consegue investir de forma bem simples, que são os fundos imobiliários e as ações. Para você entender e contextualizar esse assunto, fundos imobiliários nada mais é do que você investir diretamente no mercado imobiliário. Quando você compra um fundo imobiliário, uma cota de um fundo, é a mesma coisa que você está comprando um pedacinho de um imóvel. Como você comprou um pedacinho de imóvel, você tem direito também a um pedacinho desse aluguel. Então a principal estratégia de um fundo imobiliário é você investir no mercado imobiliário para receber aluguéis, ou seja, receber a renda passiva. É a mesma coisa você ter uma casinha de aluguel, só que em menores quantidades. Você consegue comprar pequenas frações e assim investir pouquíssimo dinheiro. Se você quiser entender mais sobre fundos imobiliários porque você quer começar a investir de fato, só clicar no card no topo da tela que tem um vídeo explicando como eles funcionam, mas assiste depois esse vídeo aqui. E o próximo são as ações. As ações: muitas pessoas acreditam que o mercado de bolsa de valores é um cassino, que você compra ações apostando na alta delas, mas não é dessa forma. O mercado de bolsa de valores, ou seja, as ações de fato, é a oportunidade de você investir em grandes empresas, fazer parte dessas empresas, porque a ação ela é a menor parte de uma empresa. É como se você pegasse uma grande empresa, dividisse ela em pequenos pedacinhos e você vendesse esses pequenos pedaços para outras pessoas. Então quando você compra uma ação, você é um sócio da empresa. Você tem os mesmos direitos do sócio. Só que é um sócio melhor, né? Aquele sócio que não tem o trabalho de ir nas reuniões, de tomar as decisões, de lidar com os perrengues da empresa. Você só é aquele sócio que colocou dinheiro e quer ganhar o lucro em troca. Então, da mesma forma, quando você investe em ações, você vai lá no aplicativo na bolsa de valores, compra a sua ação e você já tem parte dessa empresa. E como você tem parte de uma empresa, você tem direito aos seus lucros. Então, a forma de renda passiva é o lucro porque você não está trabalhando naquela empresa, só que aquela empresa está lá gerando o valor, gerando o lucro e distribui esse lucro para você. Então são dois investimentos muito legais para você gerar renda passiva. Existem outras estratégias, mas essas são as duas mais simples. E vamos ver agora como ganhar esses mil reais. Primeiro com os fundos imobiliários, Um indicador interessante para você avaliar o quanto que ele te dá de rentabilidade, para você descobrir quanto você tem que ter investido de fato, é o dividend yield, que é conhecido como DY. Essa é uma sigla que ela quer dizer o quanto de retorno você tem de dividendos. Então, no caso de um fundo imobiliário, você vai pegar o valor de dividendos que ele foi distribuído, ou seja, os aluguéis que você recebeu, os proventos mensais, e você divide pelo valor da cota. Esse resultado vai ser o percentual que você tem ao mês de retorno de dividendos. Então é como se fosse a rentabilidade que você ganha com o fundo imobiliário pelos aluguéis. Então, cada fundo imobiliário tem um dividend yield diferente. Então não dá aqui para comparar todos, porque são vários e vários fundos imobiliários. Só que a média desses fundos, se eu vou pegar a maioria deles, está entre 0,6 a 0,8% ao mês. Então você tem um retorno aí de mais de 0,5% ao mês. Só que eu não vou pegar a maior média, vou pegar a mais baixa, 0,6%. Então, se você tem um fundo imobiliário que está nessa média de 0,6, você vai precisar de exatamente 170 mil reais para você conseguir esses mil reais por mês. Então, se você já tem esse dinheiro aplicado, você pode ter essa opção em fundos imobiliários e você gerar essa renda. Mas lembrando, esse vídeo não é nenhuma recomendação de investimento. Aqui eu estou dando exemplos comuns que qualquer um pode colocar aqui em um vídeo, só que você que decide. No final das contas, o dinheiro é seu e você vai escolher o que fazer. Mas com 170 mil, você já consegue ter uma renda passiva de mil reais com fundos imobiliários. Então, se você está interessado em gerar uma renda passiva, fazer o dinheiro trabalhar para você com fundos imobiliários, esse é um indicador importante. Qualquer site que você vai sobre fundamentos de fundos imobiliários, aquele pesquisador de fundos imobiliários, você vai encontrar essa referência de dividend yield, essa relação de dividendos, ou seja, de proventos. Vou dar um exemplo aqui mais específico. Existem vários fundos imobiliários, vou pegar aqui um qualquer, não porque ele é o melhor. Ou porque me chama muita atenção, mas um exemplo aqui simples, que é o MXRF11. Eu vou analisar ele aqui no aplicativo Guru que eu utilizo para acompanhar as ações. A cota dele está valendo R$10,58. Então é relativamente barato, você com pouquíssimo dinheiro consegue investir. E o dividend yield dele é de 0,75% ao mês. Então ele está um pouquinho acima da média que eu coloquei aqui, mas já é uma boa base para você acompanhar. Existem muitos fundos que têm uma performance até maior do que este e um pouco e outros com menor só que a decisão final sempre será sua para você conseguir esses mil reais de renda passiva você vai precisar de 135 mil reais você tem esse valor investido em mxrf 11 por exemplo você já consegue essa renda como a cota dele está valendo R 10 reais você vai precisar exatamente de 12.760 cotas são muitas cotas, principalmente para quem está começando, você não tem nenhum dinheiro, está zerado, você pode ir começando aos poucos, você consegue chegar nessa quantidade. Como é 10 reais, você vai conseguindo comprar todos os meses uma, duas, três cotas. Agora, para quem já tem esse dinheiro, pode ser uma boa. Você tem essa quantidade de cotas, você já consegue essa renda passiva. Mas lembrando, sempre quando você vai investir, não invista tudo de uma vez. Paga gradativamente aos pouquinhos, para você ir pegando preços diferentes. Porque quando ele cair mais você pode pegar, quando ele subir um pouquinho mais você também vai pegando aos pouquinhos, sem pressa nenhuma. E lembrando, se você tem uma estratégia de diversificação, você não pode ficar apenas em um fundo imobiliário, você precisa dividir esse dinheiro para outras categorias de fundo imobiliário, não coloque tudo num lugar só porque o risco é muito alto. Então eu recomendo que você assista depois o vídeo sobre fundos imobiliários, que lá eu explico como que você diversifica, como que funciona, porque não é só investir em fundos imobiliários um só, aqui é um exemplo. Esse exemplo, eu não vou ficar pegando 20 fundos imobiliários que não há necessidade, é só para você entender a didática, só que você deve escolher mais fundos para você ter o um risco menor. Que o MXRF11 ele tem um risco específico e você comprando outras cotas de outros fundos diferentes, você vai dividir esse risco de formas diferentes também. E sobre as ações, ela também paga dividendos. Nós chamamos os fundos imobiliários, os dividendos deles de proventos, porque ele vem mensalmente ali. Já as ações são dividendos que são lucros da empresa. Então aqui isso funciona um pouquinho diferente. Nos fundos imobiliários, o fundo ele é obrigado a distribuir 95% do valor de aluguel que ele arrecada. Já as ações elas não têm essa obrigação, elas podem distribuir da forma que elas desejarem. e a maioria delas não distribui dividendos mensalmente. Então, você vai receber dividendos a cada três meses, seis meses ou até um ano ou às vezes nem receber depende da política da empresa. Às vezes a empresa ela vai preferir pegar esse lucro e investir nela mesma. Porque imagina uma empresa que quer crescimento. Ela vai ficar distribuindo seus dividendos, seus lucros, para você ficar gastando com pizza, com refrigerante. Então eles vão preferir reinvestir na empresa e assim a empresa vai crescer mais. E você também vai ter um retorno. Porque a empresa crescendo mais, você recebe uma valorização da sua ação. Ou seja, a sua ação ela vai valer mais no mercado. E aí quando você for vender, você vai ter um lucro com isso. Então você tem duas formas de ganhar dinheiro com ações e também fundos imobiliários, que é a valorização, ou seja o preço do imóvel, o preço daquela empresa no mercado e também o seu rendimento ou do aluguel ou do lucro. Só que lógico com as ações é muito maior, porque como o um fundo imobiliário, ele vai devolver o aluguel para os cotistas 95%, ele não vai investir tanto em crescimento. Já uma empresa não, ela vai investir muito em crescimento. E ela pode dominar o mercado. Às vezes, você pode estar comprando uma empresa que está pequena agora e depois ela pode dominar o mercado que ela está atuando. Então, essas duas formas são muito legais para você investir o seu dinheiro: com a valorização com o passar do tempo e com a geração de lucros. Então, com as ações, por mais que elas distribuam menos dividendos que os fundos imobiliários, você tem essa vantagem de multiplicar o seu dinheiro através da valorização. Só que também existe o dividend yield para empresa e você pode analisar. Só que geralmente ele é anual, ele não é mensal como fundo imobiliário. Sobre dividendos, vou deixar um link na descrição desse vídeo com o calendário de junho dos pagamentos de dividendos, quais empresas vão pagar. E quando você baixar esse book você pode cadastrar para receber os próximos. Então toda vez que for pagar dividendos nos próximos meses, você vai ser notificado. Isso é bom para você montar a sua estratégia de diversificação de carteira para boas pagadoras de dividendos também. Então vou pegar um exemplo de uma ação para ficar mais simples, que é a B. BSA3, que é o Banco do Brasil. Então aqui, olhando no aplicativo Guru, ela está valendo R$33,54 cada ação, e ela está com dividend yield de 5,53. Ela é considerada uma das pagadoras de dividendos do, da Bolsa de Valores, que tem as empresas de crescimento e as empresas boa pagadoras de dividendos, que também chamamos de vacas leiteiras. Então tem duas estratégias para você investir na Bolsa. Pode investir também em ações de crescimento, que elas investem mais no crescimento delas ou também vacas leiteiras que são as pagadoras de dividendos. Ou as duas também, porque não? Uma estratégia diversificada ela é muito melhor do que uma estratégia única. Com o Dividend yield de 5,53 você vai precisar de 250 mil reais aplicados para você conseguir esses mil reais de renda passiva. Você não vai conseguir mil reais todo mês porque ela não paga mensalmente. Só que a gente considera um valor anual, é como se ela desse aí 12 mil reais por ano e aí você pegasse esses 12 mil e dividisse mês a mês. Então nessa proporção, 250 mil, diferente do fundo imobiliário que seria aí 135 mil com MXRF11. Mas lembrando que cada um dos investimentos tem uma característica diferente. Aqui você tem uma valorização muito grande, que é o Banco do Brasil, que é um banco que está dentro do mercado financeiro que gera muitos lucros e também o crescimento que o Banco do Brasil tem no mercado. Não se compara com o fundo imobiliário que é de alguns imóveis ali que não vai ter um crescimento igual a de uma empresa. Então você pode diversificar. Qual que é a ideia da renda passiva aqui? Você ter os dois. Você investe um pouco em fundos imobiliários, um pouco em ações, pensando também na renda passiva, mas visando o crescimento do seu patrimônio. Porque a valorização da cota geralmente ela é muito superior a geração de valor através da renda passiva pelos dividendos. Lembrando sobre a questão de dividendos que se você quer acompanhar as empresas boa pagadoras de dividendos, como que está o calendário delas, baixa o e-book aqui embaixo na descrição que além de você baixar na hora do cadastro, você também vai receber periodicamente os dividendos das próximas empresas. Então você vai acompanhar quais estão pagando, quais serão os próximos e vai ficar muito fácil de você montar a sua estratégia. A ideia desse vídeo foi justamente colocar na sua mente que você precisa fazer o dinheiro trabalhar para você e não não só você trabalhar pelo dinheiro. Quando você tem o seu trabalho formal ali, aquele trabalho que você faz com prazer, que é aquilo que te sustenta, e você tem uma renda passiva extra, e só aos poucos com o passar dos anos, vai te trazendo essa independência financeira, e quando você menos esperar, essa renda passiva vai estar tão grande que você não vai precisar mais trabalhar e aí você alcança a sua liberdade financeira. Então a ideia é que a renda passiva sustente a sua vida, sustente o seu custo de vida. Então comece agora com 5, 10 reais, 50 reais e você vê que com o passar dos anos você vai estar mais próximo da sua liberdade financeira. Agora eu queria saber de você: o que você achou dessa ideia de cair mil reais na sua conta sem você fazer nada? Deixa nos comentários e me fala o que você faria com esse dinheiro. Gostou desse vídeo? que assistir mais isso como esse? Só se inscrever no canal, só clicar aqui embaixo que você vai fazer parte do canal canal Stone Investidor. E já te agradeço por ter ficado até o final desse vídeo. Forte abraço. Tchau, tchau.